Não. Esse é o brinquedo que você escolheu. Depois a gente vai abrir, né? E aqui, o marshmallow. Mamãe, não pedi. Chama... Não sei nem o nome. Chama Lous. Oi. Nossa, Aqui a caixinha, sério? como se fosse um marshmallow, mas é de outra marca. Não é Tudo ele limpa no cabelo. Vai comer uma coxinha pra gente ver quanto ela tá gostosa. Eu vou pegar aqui. Tô de trás das câmeras, ninguém vai me ver. Mas é boa. Come, Davi. Vai beber todo um refrigerante. Depois vem queijo, né? Esse é o da Anne. A Anne.